Este caminhão pegou fogo ainda na pista. O corpo de bombeiros foi acionado e o fogo foi controlado. Esse caminhão vinha conduzindo aí pelo condutor Antônio Carlos, de Araraquara a São Carlos, onde que estava com carga de pedrisco. O segundo condutor e motorista falou que pegou fogo no motor, o início pelo motor, aí propagando já para o combustível e pelos pneus. O caminhoneiro Antônio Carlos Ferreira da Silva, de 59 anos, percebeu o fogo ainda quando estava em movimento, mas conseguiu abandonar o veículo. Quando ele transitava, conduzia aqui pela rodovia Washington Luiz, o incêndio tomou parte de quase todo o caminhão. Ele nada sofreu, deu tempo de sair do caminhão? Ele não sofreu nenhum ferimento. Por conta do acidente, o trânsito ficou lento.